Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes. É um prazer e uma honra contar com a sua audiência. E eu vou dizer que caiu uma das maiores lorotas aí que vem sendo faladas há muito tempo e tem enrolado muita gente. Nesse vídeo você vai entender tudo com detalhe como é que você ou agora tá assim super tranquilo para não entrar mais nessa furada aí que muitos entraram, ok? Antes de eu explicar para vocês o que que exatamente é isso, quero lembrar vocês que agora. As inscrições para o Clube de Leitura Daniel Lopes 2023 já estão abertas. São 14 livros separados a dedo para vocês. A gente vai ter estudos desses 14 livros, a gente vai estudar continuamente aí, temos uma aula toda segunda-feira e temos aí material especialíssimo para todos vocês aí. Clica aqui embaixo, promoção especial de lançamento, OK? Vamos lá então. Que que aconteceu? Qual foi o nossa Somebody Love aí que caiu? Somebody love que caiu foi a história de que o Pudim Azedo era um grande conservador, um cara muito aí apoiadores dos valores do cristianismo e do conservadorismo, ok? Isso aí caiu totalmente por terra. claro quem conhece um pouquinho da, da história desse pessoal aí sabe que isso aí é um é sempre um Love, mas agora o negócio cai por terra, porque nessa última terça-feira, dia 22, o Pudim Azedo, junto com o Tiraninho cubano lá, Atual, né? Que é o Dias Canel. Eles inauguraram uma estátua em homenagem a Fidelito Castrinho, ok? Lá numa praça em Moscou, nessa última terça-feira. E o Pudim ainda disse o seguinte: é uma verdadeira obra de arte, dinâmica, em movimento, avançando, cria a imagem de um verdadeiro lutador. Olha só que Ponto, nós chegamos, ok? E não foi só isso que ele disse, não, ainda disse mais coisas, falando que o, uh, o negócio era maravilhoso, né? Símbolo de uma época, época de movimento da libertação nacional, fim do sistema colonial, criação dos nossos estados independentes e soberanos na América Latina e tal. Então, assim, uma série de elogios no evento, ok? E. Lembrando, né, que é curioso, né, que o, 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 o Fidelito ele não é homenageado na sua terra natal, porque, segundo o seu irmão Raul, ele diz que é preciso evitar o culto à personalidade. Vejam só, a gente vai falar sobre culto à personalidade já já. Pessoal, só é enrolado por esse negócio quem não conhece a história desse povo e a história da sua inteligência, das suas estratégias e da sua operação psicológica. Eu quero até. Lembrar a vocês que a gente tem material excepcional exatamente sobre esses assuntos. Por exemplo, o professor Olavo, o livro Estados Unidos e a Nova Ordem Internacional. Esse aqui, exatamente. tá com desconto na livraria por tempo limitado de 58% de desconto, saindo de R$ 73,00 por e 30,62. É um negócio muito doido. E tem um outro livro também maravilhoso. Eu não estou com ele aqui na minha mão, está na minha outra estante, mas vou colocar a imagem para você, que é o Meias Verdades Velhas Lorotas né? A Estratégia de Embuste e Desinformação do Pessoal Vermelho, do Anatoly Golitsyn, que foi um grande expoente aí da inteligência uh, soviética. Livro esse, que a gente também estudou no Clube de Leitura Dan Lopes, desse ano de 2020. Quem estava lá, estudou, as aulas estão lá à disposição. Lembrando que você pode clicar no primeiro link aqui embaixo e já se inscrever no Clube 2023. Entrando lá já vai ter a aula disponível para você assistir, tá bom? Lembrando também que o livro Meias Verdade, Velhas Lorotas do Anatoly Golitsyn está com 58% de desconto também, saindo de R$100 por um. Prestem muita atenção. Nesse livro do Anatoly Golitsyn, você aprende um pouco da história desse povo e isso faz você não ser enrolado, não? Sabe por quê? Nesse livro você vai estudar uma estratégia que foi criada. Vou falar o nome original do cara, quem for malandro aí vai pegar. O nome original do cara é Vladimir Ilitch Ulyanov. Tá? Coloque aí embaixo se você identificou quem é, ok? Começa com L, o nome dele. Os primeiros líderes lá da fase vermelha da, da história do povo lá de Moscou. Esse cara, ele criou uma estratégia chamada Nova Política Econômica. A nova política econômica ela aconteceu no intervalo ali entre 1921 e 1928. E nesse período, o que, que acontece? A partir de 1921, a estratégia que o, o Lianov criou foi abandonar aquele, aquela primeira fase da tirania do proletariado, ou aquele comunismo de, de conflito, né? conflito civil acontecendo, onde eles tinham ali. Feito a né, toda a nacionalização, a expropriação e por aí vai. tá? E aí, depois, né, quando uh, o Joseph Stalin chega ao poder em 28, essa nova política econômica aí cai por terra. Por quê? O que, que foi essa nova política econômica? Foi um período em que eles fingiram. Que eles estavam virando capitalistas. Foi um período em que eles fingiram que estavam virando conservadores. Foi um período em que eles fingiram que estavam mais light, abrindo mais a história, né? Eles estavam devolvendo as pequenas uh, propriedades agrícolas para os donos originais, devolvendo indústrias para os donos originais, liberando o comércio, liberando a iniciativa privada, tentando assim, na verdade, numa atitude ali quase desesperada, fazer a nascente ali a União Soviética conseguir tentar vencer uma crise pesada em que eles estavam mergulhados. Então, essa estratégia da nova política econômica queria o quê? Recuperar traços do capitalismo, incentivando a economia, né? Eles estavam tentando superar toda a encrenca que foi colocada quando eles... É... Instituíram o sistema de preços e, esse, e o sistema de mercado que eles haviam instaurado, né? com as desapropriações, é, fim da propriedade privada, estatização da economia, e é claro que isso sempre gera um caos econômico, muito parecido com o que a gente está vivendo hoje. Né? Ah, essa nova política econômica, segundo Vladimir Elitulianov, que é esse carinha aí que eu quero saber se você identificou, consistia, na opinião dele, não apenas num recuo tático. Caracterizado ali pelo estabelecimento de uma livre iniciativa, liberando a pequena propriedade privada e, assim, trazendo investimento estrangeiro para que eles pudessem ganhar dinheiro e tecnologia ocidentais, ou seja, um fingimento de que eram capitalistas para pegar, enganando o bobo ali, pegando dinheiro do ocidente, o ocidente achando que botando dinheiro lá, os caras iam querer sair dessa filosofia vermelha, né? E o Lianov teria dito mais ou menos assim: "A gente está só dando um passo atrás para dar mais dois para frente". Quando você conhece essa história, lá de 1921 da Nova Política Econômica, e você só vai conhecer se você ler livros como esses que a gente estuda no clube de leitura da Ana Lopes, o Meias Verdades Velhas Lorotas, do Anatoly Golitsyn, você não é enrolado por esse tipo de postura que a gente vê hoje do Pudim, falando: Ó, oh, agora eu sou defensor do cristianismo, sou defensor do conservadorismo, mas fazendo uma estátua para Fidelito, né? A gente sabe que esses caras sempre são camaleões ali que se fingem de coisas para tentar angariar benefícios. Não foi por outro motivo que logo depois que o. O, o Joseph Stalinho bateu as botas. O pessoal quis fazer a famosa desestalinização. É um processo ali criado pelo então líder Nikita Khrushchev para acabar com o culto de personalidade, todo aquele sistema político trazido pelo Stalinho. Né? Começou tecnicamente em 1953 quando Stalinho bateu as botas. Mas se tornou só oficial em 1956, quando teve um discurso do Khrushchev ali descendo, é, descendo críticas ao Stalin, mas tudo num grande sambarilob, porque ele disse que estava desestalinizando o país, tornando o país mais light trazendo novamente investimento estrangeiro e, e, e tecnologia estrangeira, mas na verdade ele fez coisas iguais ao Stalin, tão duras quanto, né? Então, em 56, por exemplo, o Khrushchev, ele chocou os seus ouvintes quando ele começou a fazer um monte de crítica ao Stalin, criticando as coisas erradas que ele fazia, o culto da personalidade, tirou o nome do Stalin das cidades, dos monumentos, das instalações, tiraram até... O presunto lá, o defunto lá do, do Stalin foi removido do seu mazo, mausoléu na Krasny né, na, na Praça Vermelha, e também é, fez um negócio assim muito incisivo para a cultura daquele povo, quando ele trocou o nome da cidade em homenagem ao cara, Stalingrado, para Volgogrado. Aí você pensa assim, pô, Volgográ de onde vem isso? É por causa do rio Volga, que passa ali pertinho, que é nada mais nada menos que o rio mais longo da Europa. O Rio tem 3.688 quilômetros, tá? Vai conectar ali o Mar Branco, o Báltico, o Caspo, o Mar de Azov, conecta tudo no Rio, é importantíssimo. Então vejam que não é de hoje que esses caras ficam dando um monte de love. Tô olhando aqui para pegar um outro livro que conta essa história aqui, ó. Olha só esse aqui o diabo na história, tá? Esse aqui também, quem leu, não vai ser enrolado por essas historinhas aí que contam para vocês. Por quê? Você lendo um material desse, você vai saber que os caras fazem de tempos em tempos isso, tá? Esse aqui é do Vladimir tizimaniano e ele tá saindo de R$ reais por 56,94, 43% de desconto. Aproveita aí, tá? Link aí embaixo, lembrando também do link para o Clube de Leitura Daniel Lopes. Ou seja, conclusão da história: muito cuidado com o discurso desses caras, porque eles sempre se fingem de conservadores, de capitalistas e de cristãos, dizem que estão aliviando o negócio só para poder resolver seus probleminhas, pegar dinho -din do ocidente e tecnologia e depois voltar a fazer as mesmas coisas que eles sempre fizeram. Desde 1917, ok? O que você achou desse vídeo? Dê seus comentários aqui embaixo. Forte abraço, fique com Deus, examine todas as coisas e tem que é bom. Valeu!